Sei. Eu e eu. E a Siri também. Vou colocar o meu também, preciso. Toma. A arma da Bia recarrega mais rápido, velho. Isso é verdade. Não sei não, mas também acho. A sua também. Não, a minha só persegue. Não. Ela acabou de dar um tiro aí, já foi lá, eu entrei na frente dela, ela me acertou. Isso não vale. Ela não carrega mais, sabe? Mas eu sei mais ou menos o cooldown dela. Aí, sei na hora que atirar, na hora que fugir, mais ou menos. Nossa, eu fiz uma kill. Ah, não, fiz. Tô bobeando aqui. Eu sei que eu tô te matando. Eu sei que tô com lag. Você é o lag. É, sou lag, mas faço os monsters aqui, ó. Mato todo mundo e. Só que não. Uso o hack do Mr. Telegram. É, ah, sei. É, e o hack se chama Zplayer. Eu sei. Eu tô falando que você tá ruim, ó. Eu parado na sua frente, você demorou um dia pra me acertar. É disso, tô largado também. Você tá meio que teletransportando. Meio que adivinha onde o tiro vai, ó, você vai parar. Nossa, 16 kills. Ô, que tal vocês fazerem uma vaquinha e comprar um computador pra mim? É, então vocês compraram uma vaca no computador pra mim. Sério, hein? A Marcos me matou por último. Mas tem que chateado. Corta seu computador no meio e me dá aí, Bia. Aí já tá de boa.